Yes, yes, yes. Saudações, pessoal. Está de volta o vosso Boy Fly Squad após uma semana turbulenta no YouTube. Claro, aumentou a interação com os fãs, aumentaram o número de subscritores, aumentaram as visualizações e os likes. Eu agradeço a você que está aí. Se ainda não subscreveste, faça a partir de agora. Não se esqueça que nós precisamos disso, de likes, comentários e a tua inscrição nesse canal. Vamos também iniciar essa semana com muita garra, porque temos aqui uma batalha extremamente dura, como diz uma boi na moto. De um lado tem o Leo Homem e do outro lado tem o Cangadina, qual peço aplauso aqui do público, família. Como é habitual, o vencedor da batalha é decidido por um corpo de jurado. Nesse caso, temos aqui três elementos, nomeadamente Enciclopédia Negra. Obrigado pela tua presença, é um veterano nisso a nos dar suporte. Meu boi David, diretamente do 2 contra 1. E Kiambote, que está aqui conosco. Vamos também aplaudir o Paes, o craque da Seleção Nacional e do 1º de Agosto. Yeah! Nós vamos ao CAN. Ei, senhor Vich. Senhor Vich. Quando fazes a convocatória, não te esqueças de levar aquele homem aí, Paizo. Atenção, é obrigatório. Geraldo. Geraldo é craque, senhor. Ari, papel. Se esses três não forem... Se esses três não forem, senhor selecionador, treinador, vamos ter problemas sérios. Eu contigo e tu com o nosso público, ok? Então, leva esses três nomes. Ah, calma. São 22... Peraí, ô Paizo, são quantos jogadores na seleção? O total? São 26. Aí, galera, fiquem calmos, cara. Aqui é apenas três. Estou a falar dos três que apoiam os reis do rompimento. Quando o Job estiver aqui, vamos falar do Job. Job, estamos à tua espera, ok? É isso. Então, vamos dar aqui uma olhada nessa batalha. Está dado o recado para a seleção, xarota seleção nacional. Por quem eu vou começar? Lê, homem. Você que é a minha esquerda, boy. Então, como é que tu estás? Cumprimenta aqui o pessoal que veio te ver, boy. Boa tarde, pessoal. Leo Homem, o ano passado tu não participaste na temporada, certo? Participei. Depois ficaste, tivemos aí uma conversa que achaste que estavas a ser colocado de lado e depois foste à Batalha dos Gigantes. Como é que tu te sentiste nisso? Yeah, me senti privilegiado por ter participado, né, naquela edição da Batalha dos Gigantes. Yeah, e fico feliz por isso. Foi bom ter trabalhado com o Punchlineiro nisso? Yeah, muito. Até porque ele é mais experiente no jogo e aprendi muita coisa com ele. Yeah, então, acho que grande parte do que eu aprendi com ele vou procurar praticar ao longo das batalhas. Era aí que eu ia chegar. Esse aprendizado com o Punchlineiro vai justificar a morte desse indivíduo aí, hoje? Bem, é assim. Dizem que ele é egocêntrico, mas nenhum ser humano é invencível, tá vendo? Yeah. E aí, tipo, não posso prever o resultado porque o futuro é imprevisível. Mas de uma coisa eu tenho certeza, eu me preparei bastante para essa batalha. Se ele também se preparou, vamos fazer uma boa batalha que vença o melhor. Ai, yeah. Vamos aplaudir o Leo Homem. E vira-me aqui para o meu boy Kangaji. Seja bem-vindo. Estás de volta aos Reis do Rompimento. Sexta temporada, estava a esquecer da temporada, queria falar sétima. Sexta temporada, Kangaji, seja bem-vindo. Ouviste aí as dicas do rapaz, não é? Qual rapaz? Esse? É. Ah, pô, eu sou surdo para burros, estás a ver? Yeah. Então, quer dizer, epa, ele lançou, ainda bem que não ouviste. O que ele falou de ti aí atrás, boy, cuida, esse miúdo é perigoso. Ah, é? Mandou muita boca, disse, vai te dar, vai te cortar a cabeça, perna, pé, com barras. Boy, como é que é? Epa. Viste como? É engraçado, estás a ver? É engraçado. Mas, epa, vamos só resolver o caso do puto. Ele vai perder, vai perder bem. Então quer dizer que estás pronto? Epa, mais do que feijão na panela. Ótimo. Ok, eu já nem vou perguntar mais nada. Atenção, dia 7 de abril, atenção, dia 7 já de abril, vamos ter aqui. Vamos ter aqui Salomão Rei versus Stand Up, aqui nesse palco. Vamos ter Chiwanga versus Benilson Skin e teremos o Braza versus Babalux. Por apenas 1000 kwanzas... Está quente, né? Está realmente quente já. Dia 7 de abril, 1000 kwanzas, patrocínio da Red Cola. Não se esqueça que para o rompimento ficar mais pesado, tenha sempre uma Red Cola ao lado. Então vamos virar aqui as minhas tropas, porque já temos a Red Cola ao nosso lado. Moeda na minha mão. Vou perguntar ao Kangadila, o homem, insígnia ou número, para sabermos quem vai começar. Estamos do meio das mulheres, prioridade das senhoras, né? Ok. Número para o Kangaji.
Ah? Número para o homem, desculpa. Número para o homem. Insígnia para o Kangaji. E a moeda vai decidir quem começa. Ah, e silêncio, família. A moeda decidiu quem vai começar. Daluma, tens aí o time, não é? Ótimo. Leomi, és tu. São 3 minutos no primeiro round. Sabes como é que isso funciona? O mic é todo teu, nigga! Yo, people, atenção. Devido aos erros que eu cometi no passado, resolvi deixar de beber para levar a sério todos os gladiadores com os quais eu me deparo. Se meter comigo é perigo. Então prepara já 15 milhões de dólares, porque só pelo facto de me enfrentares, hoje vais pagar muito caro. Yo, em termos de diversidade nas rimas, claramente nota-se que eu sou o dono. Nesta batalha, muita coisa boa vocês verão, inverno e outono. Yo, tu até podes não admitir, mas eu sou uma espécie rara. Se meteste com o nigga mais fudido dessa liga, então se liga que esta liga tá tão pesada, por mais que você não liga. A Champions liga, liga e afirma que nesta liga perceberás que existe uma liga dura e sairás com ligaduras na cara. Se meter comigo é um ato suicídio, portanto prepara-te para o homicídio. Eu já matei tanta gente, causei genocídio. E tu tens sorte que tu não és meu filho, senão irei sofrer felicídio. E nunca irei considerar-te como meu irmão, senão eu irei te matar com patricídio. E se considerares uma mãe, eu também irei te matar com matricídio. Só não matarei as tuas irmãs, porque eu sou contra feminicídio. Mas se você fazer um atentado ao poder, eu sou capaz de cometer nepoticídio. Eu já matei vários reis, sou licenciado em regicídio. Kangaji, cuidado, você criança ainda pode ser vítima de infanticídio. Yo, people, atenção. Presta atenção, Pérola, se você for doida, vou te atrofiar até o ponto de eles queixar nos calema. Eu posso agir sem pensar, sempre serei melhor que tu, porque te romper é meu vício, portanto vou acabar de te matar até o ponto da notícia chegar na Telma. Eu só não me mantenho acordado porque em niggas como você que eu durmo. Nunca irei viver no quilamba com esse teu andamento, tudo lento, papasuegue. Você ainda não leu que eu sou o príncipe do rompimento, por isso é que nessa batalha vais ver fumo. Yo, portanto é melhor que nenhum dos teus você chama, porque hoje eu te deixarei em chama com as chamas que queimam os neurônios da minha cabeça. Tu és um péssimo mecânico, então nunca irei me ganhar nem que ajuda ao fly você peça. Yo, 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 oi, yo. Oi, você vai perceber que para ganhar uma batalha é necessário se dedicar muito, não precisa depender somente da fé. Até a Neide Sofia sabe que não tens como chorar pelo leito derramado porque tu só tomas café. O rap te conhece, mas você, o rap... Yo, calma, é assim, por estarmos no verão, não irei matar-te a sangue frio, irei matar-te a sangue calor, depois pego o teu corpo e esquartejo. Eu sou o dono da padaria onde o diabo amassou o pão e fui eu quem comprou o fogareiro onde ele assa a sua sardinha. Cuidado, você não sabe quando eu fico frustrado com o objetivo de realizar o meu único desejo. Até o Fly Squad sabe das minhas maldades, se lhe perguntares, ele vai te falar que onde Lucifer eu alejo. Shit, a minha... Shit. Yo! A minha forma calma de rimar a calma qualquer nigga como você. MC Comida, ainda não estás pronto para me romper? Porque eu entoo trombeta nos teus ouvidos como Jason Derulo, como se fosse um trumpet. Então dou-te quedas de rimas e socos de flores como se estivéssemos no tapete. Pois eu sou tão versátil, tipo portátil, e diversifico várias vezes a meio vibes tipo tablet. O teu pensamento está entupido e inalado de bactérias. Nunca posso chamar-te de meu caro porque as tuas rimas são tão paupérrimas que até cheiram misérias. Só sabes estigar, por isso é que até hoje não trazes rimas sérias. A raiz do teu cérebro já percebeu que eu trago barras com a temperatura a 360 graus. Por isso eu estou queimado a flor da pele. Tu não trazes versos profundos, até o ensino está chateado contigo porque já notou que tu és mais básico do que ele. Yo, people, atenção. Hoje eu me transformo. Yo, hoje eu me transformarei em um terrorista e estou disposto a ceifar a vida deste indivíduo. Arlen Shake, e com veneno da minha saliva, tudo que eu cuspir vai te matar. Snake, e por estares abaixo dos meus pés, hoje eu vou te pisar. Skate, tu podes lutar tanto para evoluir, mas sempre estarás a minha atrás. Beck, e saiba que eu tive que trabalhar muito para no rapper não me tornar Wake, trazendo ideias tão avançadas e sofisticadas, tal como a de Michael Scofield. Prison Break, por isso é que eu trago barras na versão mais atualizada, tal como o novo computador, MacBook. E depois dessa batalha, mãe, ninguém irá se lembrar de ti, porque eu te farei desaparecer, Smook. Porque em termos de comprimento, eu sou Big Hulk, e tô totalmente diabólico, Shook. Portanto, saiba que depois dessa batalha eu me tornarei lenda. Tupac, desenho rapper, Art Attack. Eu sou discípulo de Eminem, um gajo Batman. I'm Bruce Wayne, niggas. Time. Ok. Foi o primeiro round do Leo Homem. Vamos à estrada do Kangaji. Tens 3 minutos, boy. O mic é todo teu, nigga.
Round 1. Yo, vem aqui, vem. Não foi. Yo, triplica, meu puto, você é normal. Aprenda a fazer pouco barulho, aqui não é na Igreja Universal. Yo, encosta aqui. Só o fato de eu estar a batalhar contigo, eu me sinto humilhado. Se essa batalha fosse com o Oregon Patilaneiro, eu viria mais preparado. Sinceramente, eu até nem escrevi para te romper. Eu passei todo dia na minha placa com uma rede cola a beber. Porque a rede cola chega a me dar mais prazer do que estar a partilhar o palco com você. Seu canalha, seu covarde, isso que tu fizeste é rompimento, me mandaste shout-out. Yo, check it, Yo, eu me afastei da liga, mas não do Flash Squad. Já estou de volta na liga com mais maturidade. Em função do que mostraste, há muito decepcionaste, por isso, meu puto, desiste. O teu nome tem que ser Óbito, porque a tua forma de rimar é muito triste. E tu já não tens barras para aguentar essa temporada, por isso, meu puto, sai daqui. Você é o único que ainda não deu conta na liga com o teu QI, já QI. Yo! E nesta batalha... Yo! E nesta batalha me venceres não és capaz. Três rondes para mim não é nada. Pergunta na tua mãe, eu aguento mais. Eu estou habituado a matar elefantes, não miniatura como vocês. Eu tenho coragem de ir no hospital do queimado e queimar todos os queimados pela segunda vez. A tua existência é prova concreta de que algumas pessoas cometem engano. A Move seus existe há muito tempo, mas os teus pais te fizeram sem planos. E sabe por que saíste todo escuro, fusco e balcado? É que quando a tua mãe estava a te dar a luz, eu tive coragem de desligar o quadro. E no ato sexual não consegue satisfazer nenhuma dama porque ficas parado que nem um cadáver. E para além disso, o teu pênis chega a ser mais pequeno que os sapatos do Salu Gonçalves. Aceitaste batalhar comigo mesmo vendo que eu tenho uma mente mais brilhante que a tua? E nem adianta me mandares tantas barras porque para jogarmos só precisamos de duas. Sou pobre, sou miserável, a tua situação é caótica. A tua carteira está sempre escura, a tua vida financeira é gótica. Yo, e tu vives... Bora lá. E tu vives a vida de forma estranha, as pessoas já deram conta que a tua forma de viver é caricata. Porque você é o único escuro no mundo que publica que está sempre em vidas mulatas. Não adianta se meter comigo, não sou boa pessoa. Eu tenho coragem de estar tirado desse mandar, só depois é que eu vou me lembrar que você não voa. E resumo... E resumindo e concluindo, a tua vida é uma lástima. Hoje vais aprender comigo que em tempo de crise, enquanto vocês choram e se tornam ricos vendendo lenço que é para enxugar as vossas lágrimas. Aprende comigo uma coisa. Ter visão não significa ter vistas grossas. Pelo teu corpo notas que não tens boa intimidade com suminha gasosa. Seu bêbado, seu alcoólatra. Ouve o que eu estou a te dizer. Onde a cerveja levou a tua cara, a rede cola não vai conseguir trazer. Yo, senta esse mambo, senta essa barra. E a tua irmã está sempre a mudar para transar, por isso o corpo dela está cheio de sequelas. Nem com o João Lourenço transformar Luanda em Califórnia, o nosso país nunca vai mudar mais do que ela. Tu és um desperdício de vida na terra! Leo, meu irmão, eu te imploro, morre só! Nós queremos jogar sueca! Seu cão! Seu parvalhão! Vou baixar a tua autoestima! Espero que a pobreza, a doença e a morte na tua família virem rotina! Não adianta se meter comigo, eu sou filho de Satanás! Toma 500 kwanza, vai pra tua mãe e vê se não volta mais! Yo! E tu das... Yo! E tu das... Yo! Yo! E tu das... Calma, o homem tem mais.
Yo, e tu estás preso nas métricas dos outros, por isso não consegues ir além. As pessoas te aconselham para mudar, mas tu preferes usar auricular só para não ouvir ninguém. E nesta batalha não tens como me impedir, porque eu trouxe Kikwang e Macaiabo para corromper esse pachilaneiro que habita em ti. E tu não estás a meu, e tu não estás a meu nível. Vê se desista de uma vez. Todos os cães que te deram rimas, nenhum deles chega nos meus pés. Porque numa barra minha vai mais palavra que um camponês. E tu ajudas o Fly para seres o rei dessa liga, por isso vais apanhar porrada. Em seguida vou cortar os teus braços só para você não levar a temporada. Tá. Vamos aplaudir o Cangadinho, família. Yes! Já começamos bem. Não esqueça que dia 7 de abril estaremos aqui novamente. Leo Homem, tens 3 minutos e meio agora. Silêncio, família. O mic é todo teu, amiga. Yo, Cangadinho. Depois de te ouvir arrimar, me dei conta que tu tens menos paus que marceneiro. Ou só não estou até o nível porque eu não sou pedreiro. Yo, é assim. Ou lanço bagas com intelectualidade porque eu rimo com civismo. Como é que vocês ficam felizes alguém me chamar de escuro? Estão a incentivar o racismo. Yo, é assim. Yo, a viagem que eu atinjo no meu intelecto através de uma nave. Olá, puto, não te armas em biura, porque eu sou capaz de te partir a coluna só para te fazer perceber que se meter comigo é algo grave. Yo, pare e pensa dentro desta imprensa e verás que tu és um demente. Eu trago mais barras do que você, porque a minha psique é uma escola na qual sou tão inteligente. O meu cérebro é mais nobre do que o selênio. Eu nasci do ar, irmão do Oxi, eu sou gênio. A minha dama é tão mala que para me proteger dele eu tenho que andar de colete. É uma pena que tu és ingênuo, senão já irias perceber que é graças às aulas que eu dei ao espelho que ele hoje reflete. Yo, é assim, se apegaste tanto no ditado apressado escorrega, por isso é que ideias inteligente na tua mente sempre atrasa. Ao contrário de ti, até os meus professores já foram me processar na polícia alegando que sou gatuno, porque eu nunca deixei cadeira, estou sempre a levá-las em casa. Yo, tu deves reprovar no teste de qualificação de um gladiador. Me apercebi que tu és mais idiota do mundo quando decidiste matricular a sua pendrive numa escola de alfabetização só para poder ler no teu computador. Ei! Shit! Eis o símbolo da vergonha só... Calma. Yo, ouve! Shit, yo, eis o símbolo da vergonha, só das azar a todo mundo, isso tu já devias admitir. Por isso que nunca serás rico ou milionário, porque até a própria vida, por não quiser ter contato contigo, está te ameaçando todos os dias com katana para você não lhe subir. Você pode se esforçar, bom, o rompimento nunca estará na tua posse. É tipo nos dizer que existe um sol fresco e um mar que tem água doce. Deixo-te deturpado, totalmente perturbado, cuidado, já estou com o crânio inclinado, disposto a te maltratar. O que eu irei te fazer hoje? Serás o primeiro ser humano a pedir para as palmas virem te salvar. Hoje eu vou te matar, e se você gritar socorro, eu vou te dizer cala a boca, o grupo tradicional não está aqui para te ajudar. Ouve, não preciso estar de soca para te dar soco, dispensei o dendem para te dar coco. Eu sou capaz de te confundir com... Yo, é assim, calma aí. Eu sou capaz de te confundir com frango e te dar um tiro da perna para que você coxa. Seu trouxa. Yo, calma aí, Pipa, atenção. Seu trouxa, e você só deve ser do preto, porque você é um filho que não dá gosto se ainda estás vivo e de admirar. É triste saber que até o teu próprio pai, por não quiser ter ligação contigo, decidiu comprar chip da Movie seu só para ter planos de te matar. Yo, tu és tipo bicho garizi. Por isso é que os teus próprios sonhos não permitem você lhes realizar. Os teus objetivos de me vencer te deram uma distância daqui até os seus. Por isso que será impossível você lhes alcançar. E eu desconfio que a educação que os teus pais te deram só deve ser rei do chão. Tu não conheces nenhum prédio, por isso é que nessa vida você não sabe andar. Ouve, não te iludi, ouve. Calma, ouve. Interpreta os maus códigos de um semáforo, por isso é que na estrada do sucesso já foste atropelado. A primeira vez que fui na tua casa encontrei escrito cuidado com cão no portão. Me apercebi logo que tu és um cão, por isso é que o teu pai tem que ter cuidado. Yo, tu devias ganhar... Calma.
Tu devias ganhar o prêmio Angola Bebida Award, porque tu atingiste o topo do alcoolismo e disse toda a gente está consciente. Pelo nível de embriaguez que você atingiu, nota-se que tu já não estás a beber, estás adolescente. Yo, eis um... É assim, tu és um jovem desorientado, deverias voltar na creche. Do jeito que és fedorento, nenhuma dama aceita te dar beijo linguado, como desculpa, te dizem que não gostam de peixe. Com a idade que tens, nunca tiveste nenhuma namorada, isso até triste, sinto pena de ti. E o mais engraçado é que nenhuma dama até hoje se apaixonou por ti. Hoje já estou a pensar em matar uma moça dentro do teu quarto e lhe deixar mesmo lá, para quando a polícia chegar, os teus amigos e a tua família acharem que pelo menos ela está morta por ti. Tá bem, malaque? Yo, é assim. Calma, people, calma. Salva de palma, salva de palma. Tô bem malike contigo, ui. Só porque você é mulato, agora só canga massa e nenhuma dama você canga de. Yo, a minha forma calma de rimar a calma qualquer nigga como você, MC Comida, ainda não estás pronto para me romper. Me enfrentar chega a ser uma loucura, tortura, atura pura, tontura, que eu te causarei isso com a minha rima. Então inclina, declina, assina a forma chacina, conforme um gajo te vitima. Pois eu sou terrível, incrível, controlo a forma imbatível, conforme eu levo o rompimento em cima. Trago barras ilastimáveis, estáveis, conversos inabaláveis, eu sou o king desse game, conforme meu talento determina. Durante esse tempo todo que eu tive parado, eu me reinventei, reivindiquei uma nova forma de rimar. Por isso é que eu evoluo de forma constante diante de mês uma constante, neste instante ainda posso te dar constante, não obstante a má forma de rimar. Tu és fraco, portanto, se por tantos não é tanto para mim, no entanto, esse é o teu fim, entretanto, eu sou o vencedor, entra tantos neste game. Time, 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 time. Yeah! Leomem, Kangaji, é o teu segundo round, boy, são 3 minutos e meio. O mic é todo teu, nigga! Yo, next round, yo. Yeah, I'm Rima, you know? I'm Rica. Yeah, a batalha está muito fixe. Nessa cena de rompimento, eu sou verdadeiro. O meu pai comprou mesmo um chip para ter planos de me matar, só que eu só me matei primeiro. Wait. És um fracasso na RRPL, nas batalhas só te dorme. E a dama dele está uma decepcionada com ele, que já nem considera o Leo homem. Yo, no assunto freestyle, você para mim fica tantã. Me dissesse que eu não cango nenhuma de, meu irmão. Pergunta quem engravidou a tua irmã. Yo, bora lá. Eu já perdi tanta gente nessa vida que hoje não vivo em condições por causa dos danos. Você é o único que ainda não deu conta que a morte continua viva, por isso está sempre a levar as pessoas que amamos. Você que é boa armada em cristão, vou te fazer uma pergunta, me responde, irmão. Por que que a salvação é individual e o pecado não? Me responde, eu quero saber. Se o diabo Satanás cometeu pecado nos céus, Deus lhe mandou na terra, por quê? É só para ver que vocês, os religiosos, estão a rezar à toa. Eu me recuso a vos ter como exemplo. Porque eu deixei de ir à igreja quando passei a valorizar o meu tempo. E ser como eu, você nunca vai ser. Porque a tua fraqueza é maior que a tua vontade de aprender. Yo. Eu já fiz tanta coisa errada nessa vida, vou te contar o que eu já passei. Fui chamado de quimbandeiro num lugar onde eu pensei que seria o rei. Já fiz tanta coisa errada, falei, se eu te falar nem vais acreditar. Eu fui expulso de um hospital porque passei uma receita no doutor que estava a me consultar. Yo, não se mete comigo, não se mete comigo, miúdo, eu sou muito louco. Eu fui expulso da faculdade de direito porque eu só fazia tudo torto. As necessidades da vida fizeram de mim um ladrão, estou a ser verdadeiro. Fui assaltar a casa de um comandante, o comandante soltou o pitbull, só assustou como é que o pitbull lhe mordi primeiro. E eu voltei na RRPL porque a minha vida já não tinha sentido. Fly, eu vim para ganhar essa temporada, nem que para isso terei que recorrer às técnicas de feitiço. E essa cena de amor próximo não é comigo, Fly, estou a te falar. Para mim o mundo estaria fixe se todos pudessem se odiar. Porque eu sou a favor da guerra, gosto de ver pessoas mortas. Eu sou da opinião que todo homem deve enfiar a sua sogra numa fossa.
Yo! Yo! E tu tá sempre a bater na rocha que devias aproveitar as pedras para construir a tua casa. Estás perdido. Estás fudido. As tuas músicas só não passam na rádio porque elas não conhecem o caminho. Eu te farei uma pergunta, espero que me respondas perante o mundo inteiro. Dizem que tu não consomes álcool, então por que não fazes rap sério? Porque tu cantas muito mal, isso todo mundo nota. Quando tu lançares uma mixtape, tu não terás sucesso, porque nem todo fraco em Angola tem a sorte do monstro. Dizes que acabei? Tem uma coisa para te falar. Estou acabei para me atrapalhar. Eu levei quase 3 meses para ensaiar para poder vir te agradar. Não é porque... Yo, deixa eu responder esse nega. Quero responder. Yo, não é porque pagaste 1000 kwanza tens o direito de me desrespeitar. E eu só não te falto respeito porque respeito é que está a te faltar. E ninguém perde tempo, bora lá pessoal, vamos ouvir. A batalha tá boa, não estraga esse mamo, you know? E ninguém perde tempo em debater contigo de swag, porque as pessoas já deram conta que tu não vestes nada. As tuas roupas de saída são as mesmas de entrada. Tudo tem maiúia como a porra do teu tênis. Toda mulher que já f*** usa roupa curta em homenagem ao teu pênis. Não adianta se meter comigo, eu tô habituado a comer pessoas, por isso me chamo antropófago. Eu tenho coragem de arrancar os dentes afiados do mente mágica e colocar na tua boca do estômago. Eu tô a te dormir tanto nesta batalha, meu puto, acorda. Na escola tu só não amarraste porque nunca gostaste de cordas. Eu tô a te tomar medidas. O fato de estar com essa roupa há 5 anos não quer dizer que é original, mano. O gato tem 7 vidas. Não assumes que és gay, mas estás sempre a cortar os pelos do rabo, que até pareces um parasita. Mas eu aprendi algo com o mais velho, que faz sempre limpeza porque está à espera de visita. E tu és gatuno de rimas dos outros, por isso aqui eu te condeno. E de tanto você roubar, estás a ficar parecido com Zeno. Yo, seu cunanga, comigo você não terá sossego. Eu vou matar a tua mulher zungueira para ver se o governo também te oferece emprego. Seu fofoqueiro de merda, pode queixar do teu amigo Hugo, também é Nelka. Yo, tu não estás capacitado para me romper, portanto serás ignorado. Vou romper o Fly Squad, porque é o único que está capacitado. Fly Squad, em nome deste público eu te imploro, meu mano, para de andar com o meu carro. Yo, é assim. Calma, Pipo. Se a ideia é expulsar os fracos da RRPL, eu tenho uma pergunta para te fazer. Tu expulsaste o Barrabás, mas aceitaste o stand-up por quê? Yo, a tua existência é a prova viva que nem sempre Deus tem um poder divino. Porque é inaceitável Nelson Mandela morrer e esse covarde estar vivo. Time. Ei, estamos a ouvir barras aqui hoje. Atenção, hein? Dia 7 de abril, aqui na Linga Teatro. 3 batalhas quentes também. É homem! Vamos até o último round. O mic é todo teu, nigga! Yo, pessoal, desculpa, vamos ouvir barra já. É assim, antes de vocês vibrarem, tenham mais concentração. Essa barra que ele mandou na plateia, aí mesmo respeito que está a te faltar, é do Salomão. Yo, é assim. Niga, hoje eu vim para afogar você no precipício. Vou te responder a tua pergunta. A salvação individual por causa do livre-arbítrio. Yo, é assim. Vim mais inteligente, é assim. Ouvem, rompimento é para mostrar a sua criatividade artística. Se você está falando do meu vestuário é porque não tens talento. E saiba já que enquanto estás preocupado com a apresentação, eu já estou preocupado com o casamento. Yo, é assim, Kangaji, a tática que você utilizou para me romper errônea, seja mais esperto. Ainda que eu viesse aqui com uma roupa suja, totalmente rasgada, na mesma esse pessoal iria me aplaudir, porque eles não estão preocupados com a forma de vestir, estão preocupados com o intelecto. Yo, e aí, Fly? Você tá ligado que tem muito cara que mente. Então por que tu meteu aqui esse indigente?
Para com esse papo furado, já tô de saco cheio, só de saber que estou a batalhar contigo. Deixo-te totalmente perdido, já não saberás onde é que fica o teu abrigo. Ô garoto, tu me venceu uma miragem. As tuas rimas estão sem conteúdo, tá a falta de mensagem. Tudo que tu rima é uma mera bobagem. Como é que o Fly vai te meter a batalhar comigo? Que sacanagem. Tu devias seguir outra linhagem. O teu aspecto é de bandido, parece que tu nasceu na malandragem. Para e pensa, cara, o que é... Yo! Calma aí, pô. Tá legal? Tá legal? Ok, então vamos continuar. Yo, é assim. Para e pensa, cara, o que é que tu traz de novo pra essa gente? Tás prendido na mesmice e não fazes nada de diferente? Fala sério, Fly, tu me meteu a batalhar com esse mané? Que legal, se continuares a me dar frangote desse tipo, acho que vou chegar à final. Yo, é assim, Kangadi, você fica aqui assim, vai descer, tem roupa, é bonito, não sei o quê. Eu prefiro ser humilde, ah? Ouve, admito que a pobreza me consome. Passo por várias dificuldades diariamente, por vezes em minha casa passam fome. Mas ainda assim eu amo muito a minha família e sou feliz. Acredite, isso não é falsidade. Você até pode ter todo o dinheiro do mundo, mas saiba que o dinheiro não compra a felicidade. Yo! É assim, pessoal. Pessoal, se bem que o prodígio diz que ninguém vive feliz a passar necessidade, mas se vocês analisarem bem, chegarão à conclusão que a felicidade reside em coisas que não se compram. Assim como amor, respeito e humildade. O carinho, afeto, a paz de espírito e tranquilidade. É assim, você até pode ter todos os privilégios financeiros, mas saiba que é possível ter... Mas saiba que é possível ter tanto dinheiro e ainda assim ser pobre no território da emoção. Por isso que há ricos financeiramente que são pobres emocionalmente e pobres financeiramente que são ricos emocionalmente. Se descodificares bem essa mensagem, irás reter nela uma grande lição. Você pertence à sociedade que pensa que para ser feliz consiste em ter? Ou pertence à sociedade que pensa que para ser feliz consiste em ser? Por seres analfabeto... Calma. Por seres analfabeto, tudo o que eu te disse... Yo, é assim, por seres analfabeto, tudo que eu te disse só te fez confusão na cabeça e nada na tua psique mudou. Yeah? Mas vou tentar clarear pra você. Eu tô a querer te dizer que pra mim, para ser feliz, não depende do que eu tenho, depende do que eu sou. Yo, calma, é assim, ouve, eu também tenho as minhas ambições. Também sonho em ter um grande carro e uma grande casa, apesar das minhas condições. Mas o facto de não ter ainda isso não me impede de ser feliz. Por isso que a minha própria vida eu não desdenho. Sei que não tenho tudo o que amo, mas amo tudo o que tenho, pessoal. Yo, é assim. Yo, é assim. Apesar da minha vida miserável, eu me amo muito e tenho orgulho daquilo que sou. E isso a vocês eu demonstro. A fama e o sucesso não é nada. Porque eu aprendi com a vida que o mais importante é ser especial para Deus, para mim e para minha família. Ainda que eu seja insignificante para os outros. É um fato, Will. Calma, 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 calma. Shhh. Calma, calma, pessoal, calma. É assim. Yo. Atenção, people. Canuco, para de falar besteira. Os teus familiares já devem estar a lamentar sobre a sua situação, dizendo que você já era. As tuas rimas destroem a camada do ozono, gerando poluição no meio ambiente. Acho que tu tens graves problemas com a atmosfera. Tá sem norte, sul, este ou oeste, só não percebeste que caíste na minha esfera. E para provar-te o quanto eu sou fera, eletrocuto o teu cérebro com partículas alucinogênicas, gerando flexões de ondas, como se fosse uma ionosfera. Estouro os balões dos teus neurônios, quebrando a sua estratosfera. Deixo-te perdido como nosso satélite MCangosat. Você deixou de ser exosfera. Eu sou o ponto mais alto da tua vida. Considere-me Everest. Para ti eu represento uma troposfera. Deixo-te vedeta lançando rimas ultravioleta. Eu sou a estrela cadente que ilumina o seu dia. Tu devias se inspirar em mim, porque estás diante de uma mesosfera. Yo, é assim. As minhas rimas são caras. Flash Squad, para de me meter a batalhar com idiotas. Dizem que o país está em crise. Mas como? Se sempre que eu escrevo barras, deposito notas. Hoje eu te deixarei partido, mesmo você estando em um bom estado. E te farei perceber que eu já bati vários recordes diante deste globo que até a Zap já percebeu que eu estou a te dar cabo. Se meteste o calendário, portanto marca no seu calendário, este é o meu regresso. E já devias saber que eu sou o único caminhonista que está a romper todos os gladiadores que tentam atravessar a estrada do sucesso. Yo! Calma, Pipo, calma.
Yo, Rompimento é um bairro que você não conhece. Kangaji, vais perder. Ou leva o Rompimento tão a sério do que alguém que está 20 anos sem beber. Hoje eu te deixarei em prantos. Pergunta a José Eduardo. Nem todos os dias são santos. A subordinada entrou em contato com a coordenada e ambas decidiram agitar Deus para que não ouça a tua oração. Os teus pais da língua portuguesa já foram mortos no tempo da guerra, por isso que tu és órfão de expressão. Lexicógrafo afirma que tu desconheces a utilidade da letra X em determinadas palavras. E eu, por ser filantrópico e altruísta, dar-te-ei uma explicação. Ouve, não se diz anexo, diz-se anexo. Não é complexo, é complexo. Não é sexo, é sexo. Oi, não é queixo. Oh, te enganei mesmo, cash. Yo, Flasquad, lo siento, pero eres muy difícil hacer algo prohibido. ¿Será que puedes ayudarme a matar a este individuo? No creo que tú me puedes perdoar se estrangular su bambino. No que te preocupa se él teme que yo sea asesino. Quería torturarlos todos, mas tiveste uno poquito de compasión. ¿Será que tú necesitas saber la razón de mi acción? People, atenção, não necessito ir à Espanha em Itália para que cuba este imbecil, camone. Ainda que tu te vá para a China, Japão e Marrocos, ni louco, pode ser o salvador deste cabrone. Eres melhor que a gente dê um opero neste peruano. Não te mexe mucho mexicano, pero que no colo colombiano. Flasquad, cuidado, ainda posso ocupar este cubano. Oi, se comporta como gente, antes que eu não te bato só de um lado, que bala, né? Vamos invadir Tombange. Você ainda não viu nada. Flasquad, manipula, lança uma granada. Yo! Porque um gajo já está frustrado e está quase a te matar. E fica mais complicado quando a plateia está a agitar, dizendo, olha, já quer lutar. Você não sabe quando um gajo se revolta. Ou sou capaz de te fazer sofrer de epilepsia até o ponto de você gritar, de repente apanhei gota. Viste como? Um gajo está se bem, por isso que eu estou sempre a subir. Então vou acabar com a tua felicidade. Cala a boca, cala. Senão vou te enfiar esse meu pau de cabinda. Que você vai ficar maluco a noite e dia até o ponto de abre o livro, me pedindo para eu te avançar. E a tua fofa andou só de me ver arrimar. Porque ela já deu conta que eu tenho uma capacidade intelectual que você não consegue tocar lá. E quando eu fui te buscar na tua casa, todos já estavam te esconder. Mas eu disse, tira a mão. Eu sei que ele está lá. Time. É o último round do Kangaji. Do Leomen. Vamos ao Kangaji. Yo, boy. São 5 minutos pra ti. Como é que é todo teu, amigo? Yo, viste essa roupa toda em mim? Pensaste que o gajo tem uma boa vida, meu irmão? Tu é verdadeiro? Eu também sofro como você, meu companheiro. Há dias fui no 1º de maio. Um mendigo tentou me pedir esmola. Eu lhe pedi primeiro. Yo, vamos trabalhar, deixa eu responder. Vou responder tudo o que ele disse. Yo, tu me. Tenta, yo, tu disseste que eu erro muito, tu disseste que eu erro muito de queixo, sei lá o que, nariz, sexo, nexo. Meu irmão, eu não te condeno. Mas vou te contar um segredo. Eu erro mesmo de propósito porque eu sei que existem pessoas que aprendem com meus erros. Yo, you know, good. Yo, vem aqui, vem, não foge. A resposta não terminou. Yo, me rompeste em espanhol para agradar a população, para mim estou um pouco me lixando. Você é infeliz. Está preocupado em agradar a língua dos outros, mas ignora as línguas do teu país. Eu como sou puro... Yeah, good. Eu como sou puro angolano, eu vou lhe romper as nossas línguas. Porque esse mamba aqui não é para se mentir, meu mano. Tu palhove. Funi Diaco, Macata Mamana Yo, Libolo Papana Yo, troquei tudo, eu sei. Yo, agora vou te enterrar. É assim, nesse terceiro round eu terei de libertar o meu lado insano. Eu sou o único homem no mundo que tem uma oficina de ossos humanos. O diabo encarnou em mim, foi pura conexão. Para mim você tem que ser o último gajo a morrer no mundo para seres o melhor amigo da solidão. Não tentes brincar comigo, eu sou o pão que o diabo amassou.
Eu ponho fogo na cadeira de roda do irmão Buila só pra não me cantar no teu show. Depois desta batalha serás esquecido como Ed Tussa. A tua existência é prova viva que na vagina da tua mãe só sai coisas sujas. Hoje vais aprender que o peso de consciência pesa mais que os teus manguitos. Se ainda os teus erros não consegues assumir, achas mesmo que um dia vais conseguir assumir os teus filhos. E hoje vou te cortar metade e metade com uma lâmina até o teu corpo acabar. Última pessoa que eu tive pena dela, eu tive que lhe matar. Quando eu digo que és feio, eu estou a te motivar. Porque as tuas rimas são ridículas. Para mim, vocês os feios, para serem diferenciados, têm que usar matrícula. Vem aqui, vem. Nunca mais liga no Flash Squad, caralho. Vais perder hoje. Não lhe puxa na repescagem. Esse cara não merece estar aqui. Você é podre. Você é muito podre, ó. Enquanto tomas sopa, eu tomo medidas. O teu corpo é um bom terreno para construções de feridas. O dia que eu descobri que estou contaminado pelo vírus da SIDA, eu vou invadir uma maternidade, vou violar toda a recém-nascida. Não tentem brincar comigo, podem crer. O Cotingo está precisando de um braço e eu lhe ofereço mais um pé. Yo, diferente do Kid MC, eu é que sou um MC de raiz. As minhas rimas têm mais importância que o hino deste país. Eu sou comichão no ano, qualquer indivíduo incomodo. No teu bairro, quando querem descobrir quem tem um pênis grande, quem tem um pênis pequeno, só vão perguntar na tua irmã porque ela já f*** com todos. Essa tua irmã não sabe cozinhar, mas na rua armada é muito chique. A comida que ela faz chega a ter mais gordura que o Yannick. E toda mulher que transa comigo, eu lhe faço perder a tesão. Através disso, mais de 40 mulheres foram me queixar na ideia porque o meu cabo dá esticão. Eu tenho um pênis... Yo, eu tenho um pênis muito grande. A tua irmã, depois de transar comigo, teve que ir a p*** no alfaiate. Yo, e na batalha do gigante, você e o pachilaneiro não me convenceram. Você que é um fraco, te meteram mais com um langa que não conhece no sino atlântico. Por isso é que vocês perderam. Yo, deixa-me trabalhar. Obrigado. Yo, nem que fosses um bom motorista, comigo não terias espaço para manobras. Eu construí um carro com o Espírito Santo, vi disposto a atropelar o pé da tua sombra. Fly Squad, se você me dá mais oportunidade, este ano serei o rapper que vai lançar mais dica. Porque eu tenho coragem de fazer papel de sanita só para verificar como é que anda o ano da titica. E tu estás sempre a sonhar porque dormes muito, acorda seu otário. Se você continuar a sonhar, vou me tornar presidente desse teu mundo imaginário. Seu doente, seu fininho, o que se passa afinal de contas? Mesmo à distância, as pessoas conseguem dar conta que a tua saúde está te desmarcar mais do que os pontas. Leão, eu tenho um feitiço, podes crer. Até na minha fotografia eu consigo se mexer. Cozinho pedrinhas com fogo do inferno, não demora para cozer. E entre nós não há comparação porque nasceste para ser plateia. O dia que você chegar nos meus pés, vou te utilizar tipo meias. Deus me deu um poder sobrenatural, sou o único homem capaz de prever o tempo. E no futuro vou utilizar santopeias como auricular só para ouvir os meus projetos. Yo! Despeço a tua amizade. Eu estou habituado a conviver com fantasma. Quem quiser me contactar, esteja à vontade. Eu estou a vender paracetamol para dores de cabeças na alma.
Não compara, não temos o mesmo nível de pensamento. Eu tenho coragem de desviar toda a água do mar para a cachupa do teu casamento. Você... Tanta nível, puto. Yo. Você deixou de estudar para se tornar um gay. O teu estado de panenice é muito grave. Você trancou um ano, mas a cada um dos teus amantes deste cada uma chave. Não tentes brincar comigo, eu te faço perder o sossego. O meu melhor divertimento é se picar na vista com prego. Me fizeste um pedido no Facebook, eu estou a avaliar se aceito o seu covarde. Mas antes vou te obrigar a matar a tua mãe como prova da tua amizade. Yo, a minha maldade passou dos limites. Até a morte eu estou a enfrentar. Eu amarro o buloco nas costas da tua neném, depois lhe mando gatinhar. Não tentes brincar comigo, eu te faço perder o sossego. Não tentes brincar comigo, eu te faço perder o sossego. Eu cortei o braço de todos os meus vizinhos só para nunca me apontarem o dedo. Tu só dizes que Deus é poderoso porque és um grande medroso. Vou te confessar um segredo, você vai me chamar de louco. Deus, quando fez esse mundo, pensou pouco. Tens medo? Sinto isso arrepios na tua pele. E antes de Jesus morrer por você, eu tinha morrido por ele. Eu estou pouco me lixando com teu Deus. Vou processar suja da mamãe Mushima, tirou uma minha gravidez. Sempre foste um aluno muito burro, nunca tiraste 20 na escola. E quando vimos que tiraste 20, eram duas moedas de 10 kwanzas na bolsa da professora. Yo, e avisa na tua irmã que a pulse dela não é vinho, para parar de dar nos tios. No rompimento eu sempre estive muito à frente, diferente desses putos, porque eu causo mágoa. Leome, tu não és um fraco, és um cobelo num tanque d'água. Time. Aplausos pro Ganga G. Ei. Grande batalha. Vamos aplaudir mais uma vez. Foi uma grande batalha, realmente. Sim, senhora. Eu acho que os meus companheiros aí vão ter um problema. Então vamos lá pegar a opinião e saber quem venceu essa batalha. Eu preciso do microfone da mestre. Bem. Saudações aos meus irmãos aqui. Enciclopédia, como é que estás? Yeah, what's up? Na boa, tá tudo bem? O que tens a dizer sobre esta batalha? Silêncio na casa, por favor. Vamos ouvir o júri. Em si, estás à vontade. Yeah, a batalha foi dope. O primeiro round, principalmente, os dois tiveram mesmo on fire. Yeah. Entraram fixe. Gostei do primeiro round. Houve uma quebra no segundo round. No terceiro round houve uma superação. Depois da quebra do segundo, o meu voto vai para o Ganga G. Ganga G, um voto, atenção. David, diretamente 2-1, análise e reação. Yeah. Como estás, meu irmão? Tranquilo. Obrigado pela tua presença, espero estar no teu programa um dia desses. Na moto não quer me levar, tem medo. Eu que agradeço o convite. Ai, nice. Vamos a isso, meu irmão. Opinião e resultado. Olha, foi uma batalha muito equilibrada. Uhum. Já. Parabéns para os dois e uma salva de palmas para os dois. Eu fiz a minha eleição a nível de votos. O primeiro round dou ao Ganga G pela capacidade de resposta que ele teve em relação a Leome. Uhum. O segundo round o Ganga G baixou e o Leome ganhou. Okay. E o terceiro round o Ganga G superou. Então, há dois anos. Ganga G vence, mas vamos ao Cambote. Rápido, meu irmão. Opinião e resultado, Cambote. Yeah, ok. A batalha foi forte, foi muito forte mesmo. O Leome esteve bem também na primeira batalha, como yes. disse aqui o irmão. Uh-huh. Quer só dar aconselhar o puto Ganga G, teve umas rimas muito contundentes, sendo RRPL já não é mais um canal para só para jovens, também crianças têm curtido o canal. Apanhei o teu point. Então vamos procurar a fazer aquelas barras que é para cuia, mas não, onde você Exato. Pode ver o mambo e a mãe. Também não,
Exato, coisa compreendo. Bonita. Yeah, então é só mais ou menos. Mas, isso aí. Para quem vai o teu voto? É, vai mesmo para o Kangadi. Kangadi vence a batalha, atenção. É o próximo elemento na outra fase. Ei. Parabéns ao Kangadi por ter vencido. Nós voltamos à próxima com mais um episódio dos Reis do Rompimento, sexta temporada. Não se esqueça que para o rompimento ficar mais pesado, tenha uma rede colorada. Atenção, dia 7 de abril, o encontro está marcado aqui no Elinga Teatro. A partir das 15 horas, teremos três batalhas. Sou o Fly Squad, siga-me nas redes sociais. Me despeço com promessa de voltar à próxima. One. Oh God, tô em love, tenho um esposo que não me ouve.